Galerinha do YouTube, beleza? Eu sou o Mário Eugênio e sejam todos bem-vindos ao canal ME Macinaria. Galerinha, eu vou apresentar para vocês hoje, tá certo? Uma tábua machitada que eu vou fazer aqui com vocês. Eu já fiz alguns cortes e eu vou demonstrar para vocês como ficou cada corte, tá certo? Galerinha, tá aqui as nossas peças, né, cortadas. Eu tô utilizando três tipos de madeira, tá certo? Que no caso aqui é catanduba, ninho, moura catiara e catanduba novamente. É moura catiara, ninho e catanduba. É as três madeiras que eu estou utilizando. Essas duas aqui de lateral estão no tamanho de 6 milímetros. Essa aqui no tamanho de 4. E essas menores no tamanho de 2,2, 2,3, mais ou menos isso. Tá certo? A nossa intenção é juntar todas elas e fazer para ela poder ficar dessa forma aqui, né? Nesse formato. Elas estão na espessura de 3 milímetros cada uma, tá certo? A tábua menor aqui tá no tamanho de 40 centímetros, que no caso é essa. Então, a minha intenção é deixar elas de 40 centímetros, né? O tamanho total. Vamos ver como é que vai ficar no decorrer do vídeo, né? Eu posso mudar também o projeto de acordo com o decorrer. Vamos fazer agora a colagem delas, tá certo? Thank you.
Galerinha, estamos aqui de volta, tá certo? Com as nossas duas taubas. Eu fiz o lixamento fino com a lixa 320, 400 e 600. Ela ficou bem espelhada, parecia um vidro de tão espelhado que ela ficou. Então depois eu passei um pouco do nosso azeite, tá certo? Deixei um tempo para poder a tauba absorver todo o nosso azeite. E agora irei passar um pouco da nossa cera de carnaúba caseira, tá certo? Que eu mesmo fiz. Ainda vai ter aqui vídeo no canal mostrando como foi que eu fiz essa cera. Vamos fazer a aplicação e passar agora para o final, tá certo? Galerinha, voltamos aqui com nossas taubas novamente. Já fiz uma aplicação da cera de carnaúba, dei assim um leve polimento e ficou um trabalho muito bonito, ficou bem espelhado, muito bonito mesmo. Galerinha, o tamanho que elas ficaram, ambas ficaram no tamanho de 40 centímetros, essa daqui ficou de 40 por 24,5, essa daqui ficou 40 por 23. As madeiras que eu utilizei para fazer esse trabalho foi mais ou menos essa sequência aqui, ó. Catanduba, ninho, moracatiara, catanduba, moracatiara, ninho e catanduba também. Para fazer esses filetes, né, entre uma peça e a outra, eu utilizei a madeira de maçaranduba, tá certo? Eu vi que ficou um contraste bem diferente entre as outras madeiras clara e ela um tom mais escuro, né, puxando mais para o marrom, caramelo, alguma cor assim. Ambas as tábuas, né, ficaram na espessura de 2,4, tá certo? Eu tentei deixar um pouco maior, mas teve alguns problemas, eu tive que deixar pelo menos de 2,4. A diferença de uma para outra é apenas algumas sequências da madeira. Essa daqui, depois que eu fiz o corte, eu apenas trancei, né? Ficou assim, essas divisões diferentes, né? Entre uma madeira e a outra. Essa daqui eu já não quis fazer assim, já deixei as madeiras certinhas, né? Cada uma delas. Para poder ficar ambas com um pouco, com um modelo um pouco diferente, tá certo? Galerinha, e aí, o que vocês acharam das nossas duas taubas que eu fiz, né? Cada uma mais bonita com a outra, modestamente falando. Eu gostei muito de ter feito ela. Então, decidi fazer esse modelo, que é uma marchetaria bonita, mas não tão difícil. Vocês também podem fazer aí, é super fácil fazer. Como vocês perceberam no vídeo, né? Eu utilizo as próprias madeiras que eu encontro aqui. No caso, esses troncos, né? De ninho, tronco de catanduba. E esses troncos que eu encontro por aí, eu gosto de fazer esses trabalhos. Achei um trabalho bem legal, né? Bem divertido de se fazer. Eu gosto de fazer esse trabalho assim de um pouco de machetado, né? Eu gosto desse estilo machetado, onde você cola diversos tipos de madeira e faz um trabalho totalmente diferente, né, dos convencionais. Normalmente você encontra essas taubas de apenas de uma madeira, né? E dessa forma não, fica um trabalho bem diferenciado, bem bonito, diversas madeiras, um colorido só na tauba, eu acho que fica bem legal. Galerinha, eu convido você a fazer parte, tá certo? Dessa família, da família ME Marcenaria. Dessa forma, é só você seguir a gente no Instagram, tá certo? Vai estar aqui o link na descrição do vídeo. Se você quiser, também você pode participar do grupo ME Marcenaria no Facebook. Lá você vai encontrar esse tipo de trabalho e outros trabalhos, não apenas meu, de todos os nossos amigos que compõem esse grupo. E então, galerinha, assim chegamos ao fim de mais um vídeo. E se você tiver gostado, dê um gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos para poder ajudar o crescimento do canal. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal para não perder os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.